Filipa Brunelli, do PT, tem 28 anos, é cientista social e foi eleita para o seu primeiro mandato com 1.119 votos. Filipa é a primeira mulher trans a ocupar uma vaga no Legislativo Municipal. Ela elegeu 3 áreas prioritárias de trabalho para o mandato de 2021 a 2024. Os direitos da comunidade LGBTQIA+, os direitos das mulheres, a capacitação e inserção no mercado de trabalho. Cabe aos vereadores discutir e aprovar as leis municipais, além de fiscalizar a atuação do Poder Executivo e acompanhar de perto a aplicação dos recursos públicos. Para isso, ele conta com 3 instrumentos, chamados de proposituras. A indicação, documento utilizado para apontar melhorias para a cidade, o requerimento, para cobrar explicações do Executivo, e o projeto de lei. Lembre-se, mesmo que o seu candidato não tenha sido eleito, você pode acompanhar e cobrar a atuação de todos os vereadores. Para isso, acompanhe as sessões legislativas, que acontecem todas as terças-feiras, com transmissão ao vivo pela TV Câmara. Acesse o site e as redes sociais da Casa de Leis. Ou converse com os vereadores em seus gabinetes.